But tell me at what cost. I'll find a ticket to ride. I'll be waiting for the perfect time. Sometimes with a look in my eyes, I'll be gliding through these hopeless dreams of mine. When's right to step out of line? I'll be waiting, waiting to see perform. And I'll find a ticket to ride. Para você ligado na tela da EA Sports, o clima é agradável, daqui a pouquinho a bola rola, esperamos um grande jogo. Eu sou o Gustavo Villani, junto aqui comigo na cabine o Caio Ribeiro, a gente tem o maior prazer do mundo de levar tudo a você. É o Bayern de Munique contra o Liverpool. Eu acho que a gente pode esperar uma boa partida hoje, Villani. Um jogo movimentado, aberto, cheio de gols. Apita o árbitro, falta. Começou quente. Afasta o cruzamento, o lance era perigoso. Lewandowski com a bola. Bola cruza a linha de fundo, é tiro de meta. Recupera sem falta. Cruza, manda a bola para trás. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Recebe Miller. Passe para o Coman. Defendeu, vai mostrando o serviço goleiro. Vem o escanteio do Kimmich. Afasta a bola, Fabinho. Thomas Müller. Boa interceptação, ele leu bem a jogada. Vinaldo. Lá vem o Liverpool no ataque. Ela sai pela linha de fundo, sem muito perigo. Hernandes. Coman. Lewandowski. A defesa se fecha, vão valorizando a posse da bola. Que chance para desempatar! Gol! Nananina não! O assistente anula! Acaba com a comemoração, Caio! Eu achei que estava na frente mesmo. Cortou a zaga, sensacional! Jorginho, Vinaldo. Eles vão trocando passes por ali. Sadio Mané. Toca, toca com paciência. Esse é o Liverpool. Os Reds querem espaço. Pega o goleiro, tá viva. Manda direto pra fora, pra alívio da defesa, Caio. E foi um lance bonito, Villani. Arriscou de voleio e pegou bem. Pena que ela acabou saindo. Kimmich, Goretzka, tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe. Salah, dividida limpa. Kimmich, Goretzka, Thomas Müller. Henderson. Firmino. Toca no Thiago Alcântara. Bateu Salah. Defende Neuer. Firmino com a bola. Pra fazer, pra desempatar.
De muito perto, o atacante fuzila, o goleiro pega. O tempo de reação era mínimo, mas ele chegou na bola. Defesaça. É arremesso para o Bayern de Munique. Sané. Lewandowski. Miller. Grande roubada na defesa, dentro da área. Mané. Jorginho, Wijnaldum. Toca, toca com paciência. Esse é o Liverpool. Os Reds querem espaço. Goretzka. Lewandowski. Bola enfiada do Goretzka. Opa, parecia um bom ataque. Não deu em nada, morreu. Wijnaldum. Firmino. Bloqueia bem o chute. E recuperou no ataque. Boa leitura de jogo, levantou. Defendeu, atenção, olha a sobra. Voleio! Lindo chute, manda pro fundo do gol! O Liverpool perde a bola, passe interceptado. O Bayern de Munique controla o jogo, mantendo a posse de bola, mas falta eficiência. Eles estão atrás no placar porque não conseguem criar nem levar perigo à meta adversária. Alaba. Lewandowski. Que enfiada de bola no ataque! Lewandowski! Gol! Pra deixar tudo igual no placar, pra empatar, o Caio! Nesse lance, eles seguiram a risca o famoso tic-tac. Privilegiaram a posse de bola. E vale destacar também o Leva nesse lance. Ele foi decisivo, suportou a pressão, passou pelos marcadores e fez um belo gol. Henderson. O Liverpool trabalha de pé em pé. A marcação não deixa. Que voleio que ele acertou! O time trabalhou bem demais a bola, teve paciência. E aí ele acompanha muito bem o kick da bola e marca um bonito gol. Wijnaldum aparece para interceptar, estava ligado. Os Reds estão na frente, começa o segundo tempo, vamos nessa! Thiago. Virgil van Dijk. Thiago Alcântara. Toca alto na direção do Firmino. Passe em profundidade. Gol! São dois de vantagem agora no placar, é o gol da tranquilidade. Miller. Bobeou, eles retomam. Liverpool perde a bola, passe interceptado. Recebe Miller. Goretzka com a bola. Toma a bola dentro da área. Outro passe cortado, não consegue jogar o Liverpool.
A arbitragem vai ter que aguentar as vaias e os xingamentos agora. A torcida quer pênalti e não vai ficar quieta. A bola muda de lado. Outro passe preciso, erra nada. Se manda com a bola, Mané. Pegou o goleiro. Que defesa espetacular, cara a cara. Foi bem demais o goleirão. Cresceu para cima do adversário. Bola fora. Arremesso marcado. Kimmich. Lewandowski com a bola. Bola recuperada pelos Reds. Vamos para o jogo. Distribuindo bons passes. Bom jogo. Bateu direto. Fenomenal a ponte do goleiro. Incrível. Já parecia vendido no lance. Ele se recupera. Bateu por cima na área. Henderson. Wijnaldum. Toca no Thiago Alcântara. Foi bem para cortar o cruzamento. Afasta o perigo. Linha de fundo. Teremos escanteio. Chega o goleiro. Tira de soco o escanteio. Bola cruzada para o Salah. Mané recebe. Kimmich. Coman. Salah. Dá o bote. Limpo. Sané. Kimmich. O Bayern de Munique vai ganhando o campo. Vai fazer para descontar. Gol! Essa troca de passes foi demais. Desarrumou toda a marcação. E ele não quis nem saber. Soltou um foguete para marcar um belo gol. Virgil van Dijk. Robertson. Protege, usa bem o corpo. Boa enfiada de bola. Cochilou, o cachimbo caiu. Não deu em nada esse ataque. Gnabry. Robert Lewandowski. Atenção, pode sair o contra-ataque. Perdeu a bola, desperdício contra-ataque. Thiago Alcântara, sob pressão ali na defesa. Firmino. Jorginho, Wijnaldum. Intercepta e mata o ataque. O tempo passa, segundo tempo. Atrás no placar, diferença pequena. E aí, Caio? O jogo está chegando no fim e o Bayern tem que arriscar uma pressão agora, Villani. Dá tempo de achar um gol para empatar o jogo. O Liverpool perde a bola, passe interceptado. Para o árbitro, confirma. Falta para o Bayern. Tic-tac, tá acabando, o olho no relógio, é para tentar o empate. A bola gira de um lado para o outro, eles buscam um buraco na defesa. Wijnaldum aparece para interceptar, estava ligado. Boa bola do Miller. Pegou! Importantíssima defesa, Caio Ribeiro. Tava cara a cara, o gol parecia certo e teria empatado o jogo bem no final da partida. Goretzka com a bola. Instantes finais, não tem nada definido, tudo aberto. Na insistência para buscar um empate no finalzinho do jogo.
direção, olha a sobra. O goleiro fica com ela para tranquilizar de vez, Caio. É, tá precisando dar uma respirada, porque a defesa anterior foi espetacular. Thiago Alcântara, o Liverpool trabalha de pé em pé, a marcação não deixa. E por aqui teremos mais 2 minutos de acréscimo. Mohamed Salah. Sadio Mané. A posse é deles. Ele apita pela última vez no segundo tempo. Segue embalados, 3 pontos na